Beleza, galera? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma Outlander 2014 V6. Veio aqui pra fazer uma super revisão, troca de correia dentada, limpeza de bico, barulho na suspensão. Vocês vão ver ali o que estava acontecendo na frente, atrás também, coifa rasgada. Tinha bastante coisa pra fazer aí e vou mostrar no detalhe aí pra vocês, beleza? Vamos trabalhar? Pessoal, essa aqui é a Outlander que eu falei pra vocês, V6. A gente vai fazer uma revisão aí geral nesse carro, troca de correia dentada, alguns barulhos na suspensão, verificar os bicos, velas, e eu vou mostrar um pouco desse serviço aí pra vocês. Pessoal, aqui por baixo, ó, bieleta com bastante folga, bastante mesmo. Bucha da barra estabilizadora, eu vou tentar entrar numa outra posição aqui. A gente achou bastante coisa na suspensão, coifa rasgada, já vou mostrar aí pra vocês, olha lá, ó. Essa bucha da barra estabilizadora, esse carro tem barra estabilizadora atrás, né? E olha só o tamanho, agora acho que deu para focar melhor aqui, ó. Olha o tamanho da folga, né? Aqui, pessoal, a coifa, ó, do eixo, semi-eixo rasgado, né? A gente vai abrir para ver depois se não entrou muita sujeira. Ó. Embuchamento da pinça, ó. Tá balançando, tá vendo? Ó. Provavelmente aí você esteja escutando na frente na hora que passa na rua mais esburacada. As duas tá assim, ó. Aqui, pessoal, removemos o semi-eixo e olha a folga que tem aqui, ó, nas trizetas aqui, ó. Bastante folga, ó. Entrou bastante água aqui dentro, como vocês podem ver, ó. A graxa tá esbranquiçada, né? Entrou bastante sujeira e aí com certeza cria um desgaste. Pelo que a gente entendeu aí, faz um tempo que essa coifa aí tá rasgada, a sujeira que tá lá dentro, né? E na tulipa aqui também, pessoal, já tem um calo também, né? Já criou um desgaste, ó. A gente passar o dedo aqui a gente sente. Então a gente vai mandar fazer a recuperação dessas peças, vai ficar zerado, depois eu mostro para vocês. E aqui, pessoal, a gente vai mandar fazer o embuchamento aqui dos cavaletes da pinça também. Já removemos a capa aqui, a gente vai dar uma olhada nas velas também, fazer uma limpeza de bico, TBI, né? 3 bicos é aqui, os outros bicos a gente vai remover o coletor aqui para ter melhor acesso, né? Porque é por baixo aqui, ó. Então é mais chatinho de ter acesso, né? Então vai ter que remover essa parte de cima aqui. Pessoal, agora sem o coletor de admissão, né? Fica bem mais fácil aqui remover os bicos, né? A gente vai remover os bicos agora, aqui é a segunda flauta, né? 3 bicos a cada lado do motor aí, né? Como é V6. Tirar as velas também, tirar a bobina aqui. Pessoal, removemos os bicos aqui, bastante carbonização em volta, né? Na ponta até que não, né? Mas em volta, olha a carbonização que tá em volta desses bicos aí, né? Ó. Bastante, né? Aqui tem as borrachas de vedação que estão horríveis, a gente fazer a substituição também. Aqui, pessoal, removemos as capas de proteção também, né? Pra gente já começar a verificar o ponto. Ainda falta algumas capas na parte de baixo, como vocês podem ver, ó. Aqui de cima a gente já consegue ver o rolamento de apoio, né? Lá embaixo vai ficar o tensor da correia. Depois eu mostro a posição do ponto aqui para vocês. TBI bastante suja também, pessoal. A gente vai fazer aquela limpeza, né? Quase essa aqui tá passagem bem entupida mesmo do ar, né? Só removemos as velas também, tá um pouco gastas, né? E a gente vai fazer a substituição também, que essas velas já são bem antiguinhas aqui nesse carro. Pessoal, referência dos pontos desse carro, né? Vou tentar mostrar aqui para vocês com foco legal. Tem a marca aqui na polia e a marca aqui, ó. Mesma coisa do outro lado. Deixa eu virar aqui. Marca aqui, ó. Tá? Tem que ficar na mesma direção. Lá embaixo, ó. Não vou conseguir colocar o dedo, mas vocês vão conseguir ver que tem uma fendinha na latinha, né? Com um risco aí na bomba de óleo aí, ó. Tá vendo, ó? Então não tem erro. O ponto desse carro é um ponto simples, né? De você encontrar, tá? Aqui a gente já soltou aqui um pouco o tensor, a correia já tá um pouquinho frouxa aqui, ó. E assim que a gente tirar, a gente já vai começar a limpar e colocar a correia nova. Pessoal, esse aqui é o tensor que tensiona aquela polia ali, ó. Tá? Ele vai por baixo ali e empurra, tá?
Pessoal, acabou de chegar o kit da correia dentada, né? O tensor, o rolamento de apoio, a correia, né? Agora a gente vai instalar lá no lugar. Pessoal, a gente já deu um trato aqui, né? Limpamos as polias, jogamos um pouquinho de descarbonizante, compressor, né? Para deixar tudo limpinho aí. Agora a gente vai começar a montar a correia aí no lugar. Pessoal, tô com o Dr. IE aberto aqui para mostrar para vocês aqui o ponto visto de frente, né? Aqui tem todo o procedimento da troca e aqui vocês conseguem ver, ó. Tá vendo as engrenagens aqui, ó, de marca, né? Marca lá em cima, marca com a polia. Na parte de baixo aqui também a marcação também. Aqui é até melhor de enxergar, né? Porque aqui dá para ver faltando um pedacinho ali do fundo, que é a marcação, né? Do fundo ali da engrenagem, ó. Então desse jeito aqui vocês têm uma visão geral do tensor, do esticador, né? Aqui tem todo o procedimento, torque correto. A gente sempre utiliza aqui o Dr. IE, essa enciclopédia eletrônica. Aí o pessoal pergunta sempre, é pago? É pago, viu galera? É pago, mas vale cada centavo. Porque tem muita informação mesmo em todo esse Dr. IE, que tem os fusíveis, esquema elétrico, alguns testes de componente, tem oscilograma para quem está usando osciloscópio, é bem completo galera, hein? Vale muito a pena. Pessoal, o motor tem que ser sustentado por baixo, tá? Eu acabei não falando, porque aqui tem o coxim, né? O coxim não deixa você ter acesso aqui para remover as capas, a correia, tá? Então o coxim fica nessa posição, parafusado aqui, tem que apoiar por baixo, solta o coxim, aí você vai ter uma bela visão aí, né? Pessoal, aqui ó, esse aqui é o tensor, né? Como eu falei para vocês. Você pode apertar na morsa e colocar um pino, tá? E você encaixa ele dessa maneira aqui. Você pode colocar na prensa, dar uma baixadinha na ponta, e aí você também coloca esse pino. Tem que montar com esse pino aqui, passado do jeito que vocês estão vendo aí. Passando dessa maneira aqui, na hora que você encaixa lá, é só puxar para fora o pino, ele já tensiona a correia, tá galera? Pessoal, correia já passada, né? Os pontos eu já mostrei para vocês, as marcações dos pontos, né? E lá, ó, a peça que eu falei para vocês que ajuda a tensionar a correia aqui, você vai encaixar ali embaixo. Olha lá. Vamos encaixando agora. Rosquear os dois parafusos, verificar novamente as marcações sempre, tá, pessoal? Dá aí pelo menos 2 voltas no motor para ver se ficou tudo ok. E depois que a gente colocar a peça no lugar, a gente já puxa ali o ferrinho ali, né, ó, que vai estar aqui na ponta do meu dedo. Eu vou tentar mostrar aqui pra vocês, ó, olha lá, ó. Bem aqui, ó. Puxou o ferrinho, tensiona 2 voltas no motor, verifica o ponto e tá tudo ok. Quando a gente encaixar ali, eu já mostro pra vocês a gente puxando. Pessoal, uma outra dica, carro que tem 2 comandos de válvula, você tem que esticar bastante a correia do lado de cá, ó, tá? Pra lá, quando o tensor tensionar, não ficar nenhum dente fora. Então sempre a gente puxa total, deixa bem esticado mesmo, como vocês estão vendo aqui, para aquele lado ficar o frouxo, ficar mais frouxo, né, ficar mais solto. Na hora que você puxar o tensor, você já vai esticar essa correia. Aí, pessoal, puxou, tensionou a correia bem tensionada. Agora é dar 2 voltas nesse motor e verificar se está no ponto, tudo perfeito. Aí a gente começa a montar novamente. Para virar o motor, coloca-se novamente o parafuso que segura a polia, né? E agora a gente vai virar esse motor aí para verificar. Novamente as marcas bateram, né? Lá embaixo também, olha lá. Tudo perfeito aí. Agora é só começar a montar novamente. Pessoal, o coletor de admissão a gente deu um trato, né? Uma bela lavada nele aqui. Jogamos um descarbonizante, né? TBI também. A TBI não fica tão bonita desse carro, galera, porque a borboleta é meio manchada, né? Mas já tá tudo limpinho, tudo descarbonizado. Agora a gente vai instalar o coletor de admissão lá no lugar. Pessoal, essas aqui são as velas novas que a gente vai instalar, né? São 6 velas. Então não é muito baratinho as velas desse carro, né? A gente já vai colocar no lugar. Pessoal, dando o torque correto aqui nas velas, né? A gente sempre aperta com o torquímetro aqui todas as velas. Aproveitar que já está sem o coletor, bem mais fácil, né? Aqui não tem nem como você acessar a vela com o coletor no lugar, mas essa aqui você consegue, né? Os 3 da frente aqui você consegue. Então a gente já aperta todas, fica bem mais fácil de trabalhar.
Aqui, pessoal, a gente colocou os 4 bicos aqui, né? São 6 e depois a gente só vai colocar mais 2 aqui pra gente ver a equalização, né? A máquina vê 4 de cada vez, então é só tirar 2 e pôr mais 2 aí pra gente testar. Primeira coisa aqui é verificar a resistência dos bicos, né? Vou apertar aqui, ó. Vai testar os 4 bicos, ó. A resistência tem que estar muito parecida, como eu sempre falo para vocês. Se tiver muita discrepância aí um do outro, é que tem alguma coisa errada com esse bico, pode trocar ele, tá? Não pode ter resistência diferente. A maquininha Caixa Strong aqui é bom por causa disso, né? Faz vários testes aqui, fora a limpeza, né? Vamos para a função aqui de completa. Então vamos lá, pessoal. Já testei a estanquidade, tudo ok. Agora vamos verificar aqui a equalização, né? Os 4 tem que ficar por igual, verificando o leque também. Eu não vou ligar o strobo, aqui tem o strobo, né? Que é aquela luz de fundo, mas na filmagem fica muito ruim. Mas dá pra ver aí que aparentemente equalizado. Depois a gente espera baixar um pouquinho a espuma pra gente ver, né? Vamos lá. Vai aumentando a rotação sozinho aqui, ó. Tá tudo automático. Vamos ver aqui quanto que vai dar aqui. Bem equalizado, hein, galera, ó. Os 4 bicos aí, bem legal mesmo. Pode dar diferença de 5%, tá? Mas nem isso não tá dando, galera. Tá muito bom mesmo. Limpeza deu certo. Já trocamos o joguinho de reparo. Agora vamos testar mais os outros dois. Estando tudo ok, a gente já monta. Aqui a gente já colocou as capas da correia, né? Não tem segredo aí para colocar as capas. Lá embaixo a mesma coisa, né? E agora a gente vai colocar as velas e o coletor de admissão. Pessoal, aqui nós já encaixamos as bobinas, né? Demos um trato aqui antes de encaixar a bobina, deixar tudo bonitinho. Agora só falta encaixar o coletor aí no lugar. E os bicos, pessoal, fica aqui, ó, no meio, né? Então o acesso é bem chato da parte interna aqui, né? Você não tem mesmo como você remover esses bicos aqui sem remover coletor, mexer com vela. Vai ter que acertar aqui, tirar o coletor para você ter o acesso, né? Os da frente aqui você consegue, os de trás não. Pessoal, aqui foi feito a retífica, né? Das duas partes, né? Da trizeta e da tulipa aqui. E agora a gente vai montar no lugar. Aí, pessoal, mandamos embuchar, então, os cavaletes, né? Da pinça, né? Agora não tem mais jogo nenhum. Você pega aqui, ó. Você mexe a pinça inteira. Ó. Bem justinho, né? Do jeito que tem que ser, tá? Agora sim. Deram um trato aí, né? Tudo belezinha. Agora a gente vai montar. Aquela folga com certeza tá resolvida, né? Pessoal, aqui nós estamos trabalhando também em um Vectra GTX, trocando a bomba de combustível completa. A gente vai colocar essa bomba da DS completíssima, né? O cliente pediu aqui pra gente fazer a substituição. Tem 1 aninho de garantia, vou abrir aqui para mostrar para vocês. Aí, pessoal, esse conjunto aqui, o código é 26082 da DS, tá? Vem completo, sensor de nível, a bomba, né? O refil, o conjunto todo. Então vem zeradinho, né? Regulador de pressão, vem até a borracha de vedação lá de cima do tanque, ó. Eles mandam completo mesmo. Agora a gente vai instalar lá no lugar, né? Esse modelo aqui não tem aquela fixação dura, né? Você consegue soltar essa parte de cima para trocar o pré-filtro também, né? Completíssimo aí, produto DS 1 ano de garantia, a gente sempre utiliza aqui. Sensor de nível deles é top demais. E também tem esse conjunto aqui que é muito bom, né? Para quem quer tudo novo. Pessoal, aqui antes de instalar o sensor de nível aqui no lugar, né? Quer dizer, nesse caso a bomba completa, mas quando for instalar o sensor de nível, esse carro aqui é bom você testar o sensor fora, né? Antes de montar lá no lugar. Então você desliga a bateria, tá, do carro, tira o sensor de nível, coloca o novo, coloca no máximo. Vai lá, liga a bateria, liga a chave, verifica, ó, tá cheio. Desliga a bateria de novo, coloca no mínimo, vê se ficou no vazio. Liga a chave, né, vê se ficou no vazio, tá ok? Aí sim você monta no lugar aí, que aí você tem certeza que o sensor de nível tá perfeito, o painel aí também tá funcionando. Pessoal, finalizamos aqui, né, colocamos tudo no lugar, falta só colocar a capa de cima aqui. E a gente vai dar uma partida aí para ver como é que ficou funcionando. Pessoal, então tudo montado, coletor, trocamos também o óleo da direção hidráulica, né, o fluido da direção hidráulica, tudo novinho, limpamos ali.
tudo zeradinho. E agora a gente vai dar aquela voltinha pra ver como é que ficou, né? Já tô com o scanner aqui, verificando temperatura, tudo. A gente vai andar junto com o scanner aí pra gente dar uma olhada. Pessoal, pegamos então o carro aqui pra dar aquela voltinha, né? O carro tá com 96 mil, olha lá, galera, dá pra ver lá a quilometragem, né? Um carrão top, né? Esse carro. A gente sempre pega pra dar uma volta, pra ver como é que ficou, se não vai acender nenhuma luz de injeção. Depois a gente volta na oficina, passa novamente o scanner pra ver se não consta nada, né? Sempre é bom fazer isso daí. O carrinho ficou show de bola, um carro macio, gostoso, né? Motorzão que eu vou te falar, né? Vamos dar uma pisada a fundo aqui pra ver se o motor é bom mesmo. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquele joinha para ajudar a gente. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Clica no sininho que tem aí do lado, que toda vez que eu postar vídeo novo já vai aparecer para você. Caso você não esteja recebendo as notificações do canal, entra aqui no canal. Sempre tem vídeo novo toda semana, pelo menos 2 vídeos novos toda semana. Siga a gente também no Instagram e vou também deixar o Mundo dos Mecânicos Automotivos, que é um grupo lá no Facebook, tá aqui na descrição do vídeo, beleza? Até o próximo vídeo, galera. Falou!